Então tá certo, companheiros, é que se me tiver uma ótima noite a todos que nos acompanham. No dia 6 de maio de 2013, muito automobilismo virtual rolando nessa noite de segunda-feira. Hoje vocês vão acompanhando aí, vão acompanhar, aliás, a última etapa da alta velocidade virtual na categoria GT, direto do circuito virtual de Barcelona, na Espanha. A gente acabou tendo um probleminha aqui no qual eu tive que arrumar o upload aqui da internet, e infelizmente a gente não conseguiu pegar o finalzinho aí, pegar a sessão classificatória toda, mas enquanto isso a gente vai aí nos últimos instantes, onde o piloto Fábio Sakita acaba de fazer a pole position com tempo de 1:40.241, bem próximo do atual campeão e segundo colocado piloto Jefferson Richard, inclusive já garantiu o caneco aí na penúltima etapa. Então, mas não quer saber não, vem ainda tentando acelerar forte e cravar o melhor tempo, piloto da Race Sparfun. Inclusive o Sakita aí é o piloto que está na disputa da vice-liderança com o piloto Anderson Bastos. Então vamos acompanhar que, mesmo já tendo um campeão aí consolidado nessa noite de hoje, ainda continua a briga aí pela segunda e terceira colocações. E o Jefferson acabou abandonando já aí na sua volta rápida. Enquanto isso, a gente vem com isso aqui, tá? Vem abaixando 0.008 do seu melhor tempo. Vamos acompanhar. Agora passou um pouquinho mais alto, quase aí um décimo mais alto. Vamos acompanhar, restando 40 segundos. O encerramento da sessão classificatória. Uma ótima noite a todos que nos acompanham aí na telinha da XMTV. Sejam todos aí bem-vindos a participar de forma interativa com a gente na transmissão. Vocês podem ali utilizar o chat da transmissão, clicando ali no Alvarenga. Vocês podem mandar mensagem privada ou preenchendo os dados ali pro Fala Galera. Ali vocês preenchem todos os dados e manda aí sua mensagem de apoio ao seu piloto de preferência, ou a quem vocês queiram acompanhar. Quem estiver nos acompanhando aí, quiser também compartilhar Xtreme TV nas redes sociais, Facebook, Twitter, Orkut, LinkedIn, tudo mais, fiquem à vontade aí. Vamos fazer esse automobilismo virtual bombar nessa noite de segunda-feira, dia 6 de maio de 2013. Vou aproveitando aí também, dando as boas-vindas ao Helder Miller. Helder Miller aí que vai estar comentando com a gente aí, já conhece a VV aí como ninguém nas entrelinhas, né, Helder? Seja muito bem-vindo, uma ótima noite aí. Quais as expectativas da categoria GT, já que o Jefferson Richard garantiu o caneco com antecipação, mas tem a briga ali entre o Bastos e o Sakita. Vai pegar fogo ou não vai hoje? Helder, não tô conseguindo te ouvir. A sua bolinha do time que tá acendendo, mas não tô conseguindo ouvir o seu celular. Opa, tô ouvindo baixinho. Consegui ajustar aí o volume pra ouvir um pouquinho mais alto aí, mas já consegui te ver um pouquinho, Helder. Aí que eu vou tentar ajustar aqui as coisas de última hora. Agora tá jóia. Pronto. Bom, eu tava comentando aqui que a briga da vice-liderança não tá só entre o Sakita e o Black, né? O Anderson Bastos. Que o Braulio Júnior tá em quarto, mas tá empatado em ponto com o Anderson Bastos. Então ele também tem chance ali de brigar pelo vice. E assim, a disputa entre esses dois troféus ainda cai, ainda entra também o Arthur Vieira, que está ali com 58 pontos, está com 9 pontinhos ali atrás do Black e do Braulio. Então assim, essa corrida promete muito para definir quem são os três, os dois outros, né? Porque o campeão já está definido, mas para definir o segundo e o terceiro lugar, tem muitos pilotos aí disputando por essa vaga. Detalhe interessante, né, Helder? O Jefferson, mesmo já tendo garantido o título aí por antecipação na penúltima rodada, tá andando como se estivesse na disputa pelo título ainda, né? É assim, a gente vê isso em vários pilotos da AVV, e por todo o AV,
Dificilmente um piloto desses chegar a administrar uma corrida. A piloto entra na pista para ganhar, seja se o título estiver garantido ou se não tiver mais chance de título. O piloto entra é para vencer a prova, então quem está ali competitivo mesmo tem essa ânsia de estar na frente, e o pessoal quer dar o melhor de si, não importa se o título está garantido ou não. Exatamente, Adel. Agora, restando aí 3 minutos para o encerramento da sessão de warm-up, a gente está com um grid muito legal aí para essa noite de hoje, ó. Temos um grid aí de 17 carros na pista, a turma aí honrando seus compromissos aí ao final da temporada. Inclusive algo que é bem difícil de ver em muitas ligas aí, né, Helder? Geralmente finais de campeonato aí estão um pouquinho mais baixos, mas hoje aí o pessoal tá marcando presença bem bacana de ver, né? A AVV ela conseguiu juntar uma gama de pilotos, um nível de pilotos muito alto, assim, ela é diferente de outras ligas, ela não abre suas inscrições tem que ser por recomendação ou convite da própria liga, então assim, por isso que se junta um grupo seleto de pilotos. É lógico que assim, os novatos que querem conhecer o AV e querem ingressar também têm suas portas abertas, mas assim, eles estão sempre em observação. E com isso a gente consegue montar uma turma muito boa, uma turma de pilotos dedicados, que treinam mesmo, que evoluem, e aí está o resultado. O Braulio, por exemplo, que foi um piloto que estreou na AVV, ele começou no AV nessa liga e agora está aí disputando aí vice-liderança de campeonato, ganhou o troféu na Esporte, se não me engano, ganhou um troféu. Então assim, a gente vê muitos exemplos de pilotos assim. O pessoal da Morredores também vem evoluindo demais. Na Indy disputaram até a última etapa, vitórias, viu? Então é muito legal o nível dos pilotos que conseguiu se reunir na AVD. Exatamente, Adriano. Agora, restando aí 1 minuto para o encerramento da sessão de warm-up. Já, os pilotos vão estar alinhando na pista, vão acelerar muito forte aí para essa 7ª etapa da alta velocidade virtual na categoria GT. Helder, se você tiver como confirmar para mim, se tá tudo ok com a transmissão, porque eu tô pegando a mensagem aqui do pessoal no chat e o pessoal não tá conseguindo visualizar a transmissão. Você conseguir dar essa confirmadinha para mim aqui? Vou dar uma olhada, eu também não tô com ela aberta não, para não pesar muito, mas eu vou dar uma olhada. Bacana. Enquanto isso enquanto resta alguns segundinhos aí, também vou dar uma retardada aqui na transmissão e colocar de novo para ver se fica tudo ok. Então, já a gente volta. Extreme TV, seu mundo sem limites. Agora tá tudo certo, voltamos em definitivo então para a largada da 7ª etapa da alta velocidade virtual na categoria GT. A gente teve um problema aí na geração das imagens, mas agora, pelo que parece, tá tudo ok. Fábio Sacchi tá na ponta, Jefferson Richard na segunda colocação, Arthur Vieira na terceira, sobe a luz vermelha. Vai ser dada a largada na 7ª etapa. Luz verde, os pilotos largam pra 7ª etapa da alta velocidade virtual GT. Olha o Jefferson Richard, o atual campeão, já botando de lado ali com o Fábio Sacchi. Vamos acompanhar os primeiros metros. Olha os carros passando em altíssima velocidade.
Curva 1, câmera fixa na TV da Xtreme TV HD. Tudo ok, Helder, tudo ok ali, sem nenhum incidente. Vamos pegar mais uma câmera fixa aqui, acompanhar a passagem de todos os pilotos. Os pilotos vêm ali, acelerando forte, hein? O Jefferson Richard já assumiu a ponta ali. Mais uma câmera fixa na tela da Xtreme TV. O Jonathan quase passou pra fora. Tudo ok com a largada. Largou muito bem o Jefferson, hein, Helder? É, na realidade, o Sakita deu uma distracionada. O Vieira chegou a pressionar ele também, quase passou, mas ele conseguiu chegar a primeira curva e defender a segunda posição. Agora vai partir para cima do Jefferson. Exatamente, Helder. O Sakita já vem ali na segunda colocação, já vai para cima do Jefferson, hein? Vamos acompanhar no onboard aqui. Ele já tentou mergulhar ali, o Jefferson meio que abriu. Foi para fora da pista, do Zé Madalado. Olha o Sakita ali. Agora o Sakita que acabou espalhando um pouquinho. O Jefferson Richard que reassume a ponta. Olha o bicho pegando nos primeiros minutos da sétima etapa da alta velocidade virtual na categoria GT. Toda a passagem dos carros que são na pista, sétima e última etapa na pista de Barcelona. Fernando Varenga nas narrações, Helder Miller nos comentários. E olha o Sakita pra cima de novo. Quem vai ganhar a preferência ali? Vamos ver. Agora o Sakita que vem ali pra fazer outra passagem e assumir a primeira colocação. E lá atrás também o bicho tá pegando, hein? Jonathan Richard conseguiu outra passagem. Teve acidente ali atrás, hein? William Roger acabou ali tendo um problema. Vamos ver o que aconteceu. Replay na telinha da Xtreme TV. Ele já tava ali seu para-choque traseiro na hora de fazer a curva ali. Vamos ver o que aconteceu. Acho que alguém acabou se estranhando ali. Ai, ai, ai. Eu também não consegui pegar. Tinha um outro piloto atravessado ali, ó. Fernando Ursino. O Ursino tava atravessado ali. Infelizmente ele não conseguiu ali se desviar a tempo. E com isso acabou ocasionando acidente. Mas vamos pra primeira. Vamos pra primeira que o bicho tá pegando de novo, ó. Sakita agora já fez uma ultrapassagem. Jefferson já um pouquinho mais para trás. O Jonathan também consegue já ganhar um pouquinho de terreno em relação ao Oliveira que vem na quarta colocação. Cristiano Gomes vem pela quinta colocação, fazendo também uma excelente corrida pelo outro da Calanda. Já vai ali tentar a pressão para cima do Arthur Vieira. Anderson Bassa aí que é o postulante também 1-12, né? Ao vice-campeonato vem ali na sexta colocação. No comecinho da corrida, se terminasse nesse exato momento, isso aqui para o vice-campeão, né, Helder? Exatamente. O Anderson, a disputa direta dele é com o Braulio. O Anderson vem em sexto, o Braulio em oitavo, e os dois estão com a mesma pontuação. Então quem chegar na frente ganha o terceiro lugar, né, do campeonato. Exatamente, Helder. Olha o Cristiano Gomes indo para cima do Arthur Vieira, hein? Cristiano Gomes ali com a sua Audi R8. Vem pra cima, só que ao mesmo tempo que o... Como que o Anderson é carinhosamente chamado? Black, né? É, o Blackburn, ele é conhecido como Blackburn. Blackburn ali vindo pra cima do Cristiano Gomes. Tá vindo ali no bom ritmo, quarto e sexto colocados. O Sakita inclusive virou uma volta mais rápida, 1:40.647. Agora o Vieira 1:42.362, o Gomes 1:42.0 e o Blackbird 1:41.736. Tá andando forte também. E olha o Cristiano Gomes na quinta, hein? Agora o Arthur Vieira saiu mais forte. O Blackbird vem pra cima do Cristiano Gomes. Fez uma catimba ali, mas o Cristiano Gomes não foi na dele, não. Bela disputa ali, quarta, quinta, sexta colocação. Já a gente vai passar aí a disputa nas demais posições. Essa é a sétima etapa da alta velocidade virtual na categoria de GT, que deu um oferecimento Carbus, Indústria e Comércio. Convidada, acessem o site www.carbus.com.br. Helder, largada muito boa dos pilotos. É interessante de ver a console da categoria X. São pilotos aí que já estão na categoria há um bom tempo.
bacana aí, de uma forma que a turma se respeita, né? Exatamente, a palavra é essa. Tem que ter muito respeito entre os pilotos. Lógico que os incidentes acontecem, mas é porque você tem que decidir milésimo de segundo algumas coisas. Então, às vezes, é humanamente impossível não ter acidente. Mas você vê que o Paquito e o Jeff, mesmo com pneu frio, carro pesado, mas eles estão ali disputando lado a lado, um respeita o espaço do outro. É muito bonito ver isso mesmo. E por falar em disputa, a décima posição tá pegando fogo ali, o Edilson defendendo a posição contra três pilotos. Exatamente, o Helder, e ó, acabei de pegar aqui o Scapini e o Edilson. Meu Deus, só tem quatro caras ali disputando a décima colocação, estão tudo junto, ó. O Edilson Carneiro da Morredores, Scapini, o William Rocha e o André Teixeira. Meu Deus do céu, e vem chegando ali o Braulio também, que acabou se acidentando ali, ficou um pouco mais pra trás. O Braulio também é um dos candidatos aí ao vice-campeonato, né, Alder? Só que tá batida ali, acabou se comprometendo um pouquinho mais. E olha, na nona colocação, o Edilson Carneiro vai se defendendo, Scapini. Meu Deus do céu, até não sei nem onde eu coloco aqui. Ai, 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 olha os toques ali. O Carneiro acabou saindo pra fora da pista. Olha que imagem. Que imagem bonita, Luiz Capina. Ele tem carro rodado, parece o Cristiano Gomes, hein? Vou pegar aqui no replay. É o Guerra. É Guerra. Alan Guerra. Alan Guerra. Exatamente, ó. Imagem interessante, ô Helder. Vai ver aqui, ó. Cinco carros ali, ó, saindo da curva todos juntos. Imagem rara aí a gente vê no automobilismo virtual nos dias de hoje. É todo mundo no limite, não tem pra ninguém ali, todo mundo escapou. Com certeza, Helder. E ó, já vou ler a primeira mensagem aqui dessa noite de hoje, Helder, que é do Anderson Ramos, mandando privado aqui pra mim via chat. Boa noite, Fernando, foca nos calangos e põe o Macan aí que estiver fazendo mais bonito. Na T2 eu estou por aí. Abração então pro Anderson Ramos. Olha o Teixeira ali, acabou dando uma erradinha. O Braulio Júnior vem chegando ali pra briga. 14 pilotos na pista até o momento. A gente teve aí, infelizmente, primeiro tivemos dois abandonos. Na realidade, foi a Alan Guerra, abandonou agora já na segunda volta. Acho que acabou tendo algum problema ali. Foi aquele problema da gente que a gente vê aqui durante a transmissão. E o Eduardo Carneiro, que acabou levando de que talvez ali por algum problema que o próprio simulador já aplicou. O calango aí que tá melhor colocado é o Cristiano Gomes, né, Helder, que vem aí pela quinta colocação. Então vamos aproveitar aí, colocar então o onboard aí do piloto Cristiano Gomes, que inclusive tá tomando uma pressão ali do Blackbird. Já já a gente volta aqui com tudo para a transmissão Exime TV, seu mundo sem limites. É, na realidade, o comentário que o Alan não chegou a abandonar, não. Ele bateu, fez os blocos, fez os reparos e ainda tá na pista. Tá na 15ª posição. Ah, corrigiu aqui também, Helder, na telemetria. Tinha dado aqui pra mim como abandono. O Alan Guerra aí foi pro box só fazer os reparos e voltou aí na 15ª colocação. Enquanto isso, vocês vão acompanhando aí o onboard aí, Cristiano Gomes. Inclusive aí tá em disputa com o Blackbird.
então, volta on board com o piloto Cristiano Gomes. Interessante, né, do Cristiano Gomes, tá, o Blackbird passou ele, mas ele vem mantendo um bom ritmo ali e não se grudou na saia do Blackbird não, né? É, às vezes assim, o piloto, não sei se é o caso do Cristiano, mas às vezes ele consegue pegar a referência do piloto da frente e consegue até corrigir algum probleminha que tinha na sua trocada, por isso que o Black deve passado ele e agora ele tá conseguindo acompanhar, não tá dando folga não, qualquer vacilo do Black ele tá passando de novo. Exatamente, olha aí, ó. 13ª colocação veio o piloto da Epicenter, Fernando Ursino, ali com a Mercedes, seguido do Edilson Carneiro, vem ali pela 14ª colocação, tá ali pertinho, já a gente deve ter uma briga ali na disputa pela 13ª colocação. Então, repassando, vamos voltar um pouquinho lá para a ponta, ó, o Sakita, ele vem na primeira colocação, seguido do atual campeão, já garantiu o caneco por antecipação, piloto Jefferson Richard. Diferença entre eles agora na casa de 1.1. Vamos ver agora o giro das melhores voltas. Essa aqui tá abriu a volta de número 7. Virou aí a última volta em 1.41.881 contra 1.41.983 do Jefferson Richard e 1.42.198 Jonathan Richard, três ali, vendo uma baladinha bem interessante. O Arthur Vieira, que vem pela 4ª colocação, já tá com o ritmo um pouquinho mais lento, virou 1.42.989 na última volta dele. Detalhe aí, piloto da Four Brothers, Arthur Vieira, que vem pela 4ª colocação. O Arthur Vieira também sempre costuma fazer temporadas muito regulares, né, Alder? Muito, anda demais, treina muito, anda muito rápido, já venceu várias corridas, ele é um ótimo piloto, tá aí na briga pelos títulos, mas teve problemas aí na GT, sofreu alguns problemas, ele não terminou as duas provas até agora, então acabou ficando na 5ª posição do campeonato. Aí então, detalhes aí do piloto Arthur Vieira, o Arthur Vieira que já vem andando aí há um bom tempo na alta velocidade virtual também. Helder, inclusive aí falando de alta velocidade virtual, para T2 aí, quais categorias você tá pretendendo andar aqui na VB? Não, ainda não fiz meus planos, não. Mas por enquanto tá meio complicado não andar. Provavelmente eu não vou andar, não. Pode ser que eu fique aqui ajudando você nos comentários mais um pouquinho. Tá certo. Eu já tô me programando aí, eu vou andar na Sport. Eu tive o prazer aí de andar na primeira temporada da VV. T1 aí de 2012. Acabei tendo que me afastar, mas agora aí pra T2 esse ano, vou voltar aí, pilotar na VB Sport. Pensando 35 minutos e 49 para o encerramento, vocês estão acompanhando ao vivo na Edição TV em HD, a sétima etapa da AVV GT, que tem o oferecimento Carbus, Indústria e Comércio Limitada. Acesse o site www.carbus.com.br. Então, vamos dar um giro geral aqui nas posições, ó. Fábio Sakita na primeira colocação. Segunda colocação, Jefferson Richard, piloto da Racing for Fun, que é o atual campeão da temporada. Jonathan Richard é o terceiro colocado, inclusive o mais recém-casado piloto virtual. Arthur Vieira vindo pela 4ª colocação, seguido ali do Blackbird, Anderson Bass ali na 5ª colocação. Winter Schroeder da SRT Sabux pela 6ª colocação. Cleverson Ferla também da SRT Sabux vindo pela 7ª colocação. Braulio Júnior, piloto da Manada Race, vindo pela 8ª colocação. André Teixeira pela 9ª colocação e Cristiano Gomes pela 10ª. Cristiano ali aparece na 10ª porque ele já fez uma parada, inclusive
já negociou ali com o companheiro de equipe, fez a ultrapassagem ali sem maiores dificuldades. 11ª colocação, Fernando Ursino da Ape Center, seguido ali do Edilson Carneiro, piloto da Morredores DRT. 13ª colocação, piloto da Races for Fun, William Roger. 14ª colocação para o piloto Alan Guerra da Calando Race. E o Scapinei vinha pela 15ª, mas abandonou na volta de número 6. Ó, o carro da Alan Guerra está ali sem o para-choque traseiro. Ó, no detalhe, escapamento ali da sua Audi R8. Interessante ali a curvatura de escapamento. Diferente ali de ver. Então. É, o Edilson também está com a mesma, o probleminha, acho, já desde a largada o Alan Guerra foi um incidente que fez que ele parasse antecipadamente os boxes. Falar em parada, o pessoal já começou aí a parar, já, muita gente já está fazendo seu primeiro pit stop. Vamos acompanhar aqui, vem ver quem que a gente consegue pegar entrando aí nos pits. Opa, vamos ver a briga aqui, Helder, ó. 11ª colocação, ó. O Edilson Carneiro fez outra passagem ali pra cima do Ginter, hein? É, na realidade o Ginter voltou dos pits. Ele parou, voltou dos pits agora e tá pressionando pra tentar passar o Ginter. Exatamente, ó. Vamos ver na câmera aqui do capô do carro do Ginter, ó. Ele vem ali pra cima. Edilson Carneiro, a briga valendo a 10ª colocação, colocou de lado ali, vamos ver na curva, vamos ver. Saquita parou. Olha os pilotos se tocaram ali, olha o Edilson Carneiro ali, acabou se tocando na saída da curva. Vamos ver no replay o que aconteceu aqui, hein? Na curva, ó, os dois foram sair juntos ali. A situação ali meio que porta com porta, mas pareceu ali não ter nenhum culpado, parece ter sido mais aí uma situação de corrida. O líder Fábio Saquita nos boxes já fez a sua parada, fez a parada rápida ali, já saiu e já voltou na segunda colocação, fazendo a parada ali com praticamente 18 minutos de corrida. Alder, isso será que pode ser um indício de duas paradas ou... Saquita aí fez o primeiro stint de pneu soft e voltou agora com o pneu mais duro para fazer esses 30 minutos de corrida. Olha, muito provavelmente duas paradas, o Saquita tá andando rápido, ele ganhou inclusive um pouco de... aumentou o intervalo dele entre pro Jefferson nessa parada, ganhou aí mais cerca de um segundo. E tem que ver o jogo, porque o Vieira ainda não parou, né? O Vieira tá continuando na pista, se bem que ele tá rabiando muito ali. Provavelmente ele deve estar parando nas próximas voltas. Então vamos ficar de olho também do Arthur Vieira, ó. O Arthur Vieira que vem pela ponta, ó. Passou batido mais uma volta, hein? Passou mais uma, vai abrir aqui a volta de número 11. Começando agora 30 minutos 57 pro... encerramento da 7ª etapa da alta velocidade virtual na categoria GT, que tem já como campeão antecipado o piloto Jefferson Richard. Fechou ali, ele na realidade vem na classificação ali com 117 pontos contra 86 do piloto Fábio Saquita. Então já, mesmo que o Saquita ganhe e o Jefferson não pontue nada, Saquita não conseguiria alcançar o Jefferson pelo fato do vencedor marcar 20 pontos, né, Helder? Confirma? Isso, 20 pontos para o vencedor e mais um ponto por terminar a prova, ponto bonito para terminar a prova. Só um comentário, Fernando Sim bateu forte agora, tá parado lá no enganchado nos pneus, provavelmente vai ser mais um abandono. Vamos ver se a gente consegue localizar qual foi o piloto, Helder? É o Sino, era o 16º colocado, ele abandonou mesmo, não teve condições de continuar. Uma pena ali, vamos ver se a gente consegue pegar no replay aqui o que aconteceu, ó. Vamos voltar aqui
Enquanto isso, o Saquito vem tirando muita diferença pro Vieira. Ele e o Jefferson estão muito mais rápido que o Vieira. Não tá compensando muito pro Antônio Vieira se manter na pista. Não sei se ele tá com o pneu mais duro, mas o Saquito já vem a 9 segundos do Vieira. Exatamente. A diferença entre os dois nesse exato momento, Alder, é de 7 segundos e meio. Sendo que, olha só, o Arthur Vieira virou 1:43.359 na última volta e o Saquita, meu amigo, virou 1:40.656. Saquita, não sei não, pode estar me cheirando aí duas paradas, hein, Ader? Pode estar com composto de pneu aí. É muito provável. É. Apesar que o Saquita normalmente tem o costume também de surpreender pelos ritmos de coisa que ele faz e ele consegue poupar pneu como ninguém, né? Ele consegue isso, poupar pneu e andar rápido. Ele tem essa qualidade. Exatamente. Ele consegue andar rápido, principalmente em final de stint. Ele ganha muitas corridas por causa disso. Porque ele consegue manter o pneu mais íntegro e no final de stint consegue andar mais rápido que seus concorrentes. Exatamente, Adair. Agora restando 28 minutos e 10 para o encerramento da sétima etapa da VB. Na categoria GT, estão acompanhando aí a passagem de todos os carros. Opa, tem disputa ali o Blackbird. Na disputa o Cristiano Gomes, hein? A disputa que já havia acontecido antes voltou de novo, Alder. Sim, bora acompanhar essa disputa que vale a quinta colocação. Blackbird já vem ali, embutido no Cristiano Gomes, vai mergulhar, não vai. Segurou ali. Vem com tudo, hein? Vem com tudo ali pra tentar fazer outra passagem, ó. Câmera. Opa, segurou. Olha o Blackbird ali, meu amigo. Segurou firme o bicho, hein? Os dois que já haviam disputado antes, vem. Aí, na disputa novamente. 22 horas e 45 minutos no horário de Brasília. Automobilismo virtual. Rolando aqui na telinha da XMTV nessa noite de 6 de maio de 2013. E olha a briga ali. Olha o Anderson. Blackbird veio por dentro, o Gomes por fora. Se tocaram. Se tocaram. O Gomes e o Bastos. Vamos ver no replay aqui. Como que foi essa questão. Vamos até pegar de novo. Pareceu que o Black ele espalhou um pouquinho. Foi assim, intencional, mas ele perdeu a dianteira do carro e acabou sobrando para cima do Gomes, que aí descontrolou e bateu no muro. Exatamente, foi até um outro incidente que eu vi também, que a gente frisou, né, Aderson? Situações em que acontecem determinados incidentes, mas não é porque o piloto X ou Y teve intenção. Mas são situações de corrida, carros de turismo principalmente têm. Muito, a gente tem muito essa cultura de categorias de turismo porta com porta, os pilotos se tocam e tem situações que não são intencionais, mas fazem parte aí das disputas, né, Alder? É isso aí, até mesmo no julgamento nas análises de incidentes desse tipo, está analisando, nunca pode analisar pela intenção, tem que ver o fato. Porque, principalmente na VV, como a gente comentou antes, os pilotos são de alto nível e tem muito companheirismo e muito respeito. Mas está todo mundo aí no fio da navalha, então para cometer um erro, para bater, é bem rapidinho. Os carros GT também são propensos a isso, porque são carros aí de potência e torque muito grande, né, Helder? E qualquer detalhinho aí pode levar a situações aí mais desafiadoras para os pilotos, né? Isso. Você tem que saber dosar aceleração e freio também, porque eles são muito brutos. Então, você não pode, como num carro mais fraco, você não pode pisar todo o acelerador numa saída de curva, senão ele está rabiando. Tem muito controle da situação. Exatamente, Adair. Restando agora 24 minutos e 45 para o encerramento. Já passamos aí de 50% de prova completada. Até o momento nada de chuva para os pilotos. Os pilotos aí durante a temporada também puderam
vivenciar aí do mais novo recurso que a alta velocidade virtual disponibilizou para os pilotos para dar um realismo maior também, que é o clima dinâmico, onde durante as etapas aí choveu e muito, ao contrário aí do que a gente viu acontecer algumas etapas. Hoje pista tá sequinha, mas a gente sabe que a qualquer momento aí o tempo pode virar e tudo pode mudar, né, Alder? É isso aí, é mais um atrativo nessa corrida, mais uma variável, nada está definido, apesar de um piloto estar andando bem, o clima pode mudar e tudo pode variar. Uma estratégia errada pode fazer uma vitória se transformar numa derrota monumental. Exatamente, Alder. Eu, assim, particularmente, eu quase não... Se não me engano, acho que num plugin de chuva eu corri, acho que uma vez só. Uma categoria de Endurance aí que eu tô andando. Pra mim, infelizmente, nessa T1 eu não consegui aí me dedicar muito às pilotagens. Então, não tive ainda tempo de poder experimentar um pouquinho mais esse plugin. Mas, pra essa T2 eu pretendo fazer esse experimento, né? No seu caso, Alder, você teve a oportunidade de correr algumas vezes com plugin de chuva já ou ainda não também? Não, eu corri algumas etapas aí na VD, inclusive assim, o destaque para o trabalho muito bem feito do Jefferson, que conseguiu implementar também a questão do trilho, que até onde eu sei o plugin não era muito exato nessa questão do trilho, e ele conseguiu mudar, colocar esse trilho. Ele fez algumas customizações do plugin e ficou muito bom o plugin, muito bom. Você realmente na chuva você não consegue andar com pneu de pista seca, e se você, mesmo com pneu de pista molhada, se você fugir do trilho, você é muito trabalho para segurar o carro. É o que um piloto virtual procura, né? Uma aproximação da realidade. E ele está conseguindo fazer isso muito bem nessa temporada da VD. Com certeza, Helder. Só acho que o Ayrton Senna, se ele fosse vivo hoje e pilotasse no automobilismo virtual, com certeza ele conseguiria quebrar aí esse paradigma de pilotar em chuva com o pneu slick, né? Ah, com certeza, no real é muito mais difícil que o virtual, e ele conseguia, né? Então isso não tem dúvida que um gênio como ele quer fazer milagre aqui, humilhar todo mundo. Olha, Alder, eu vou te falar uma coisa, eu tive a oportunidade de andar de kart, kart de verdade numa pista molhada não é nada agradável. Não, eu acho que o termo não é agradável. Eu andei no kart indoor, não no de verdade, mas a gente brincava no kart indoor, então quando começava a chover, não é fácil, mas é muito gostoso. O piloto, eu acho que procura isso, ele procura a dificuldade, é um ritmo extremo, né? Eu acho que, então é muito gostoso você estar lá rabiando, tentando controlar o carro, é uma situação que eu recomendo para todo mundo que gosta do automobilismo. Exatamente, Ader. E, inclusive, falando de Ayrton Senna, essa etapa de hoje que a VV GT tá correndo, Ader, é o palco daquela briga épica, aquela disputa épica entre o Senna e o Mansell em 1991, não é? Ah, eu não, minha memória é meio fraca para isso. Eu lembro dos lances, mas eu não consigo lembrar qual foi a pista, qual foi esses detalhes assim, eu não consigo fixar. Né? Até se o pessoal na transmissão, alguém tiver aí, puder confirmar essa informação, eu tenho quase certeza que foi nessa pista aqui que a VV GT tá correndo, que o Senna travou aquela disputa com o Mansell em 91, que saiu faísca do carro do Senna aos montes. Eu tenho você assim, lembrar de disputas do Senna com Mansell, Prost, até Piquet, toda a pista praticamente vai ter uma referência de alguma coisa bonita de se lembrar, né? Tempos de ouro, né? Ali era muito bom,
é aquela coisa, né? Cada tempo é um tempo. Aquilo ali passou, provavelmente não volta. A gente tem que... Ainda bem que a gente testemunhou, né? Exatamente, Ader. E agora, restando 19 minutos e 25 de encerramento, ó, Fábio Sakita vem pela primeira colocação e até o momento aí garantindo o vice-campeonato da AVVGT. Deixa eu aproveitar aqui também, Alder, fazer a leitura aqui. Mais uma mensagem do Anderson Ramos, Alvarenga. Um abração pro Helder. Gostaria de ter o prazer de correr com você na GT. Vem pra GT vocês dois. É, Anderson, infelizmente eu só vou conseguir correr uma categoria. Como eu vou correr com os meus parceiros na KBR, a gente vai andar aí na GT, mas com certeza vai faltar oportunidade aí pra gente andar junto aí alguma categoria. Eu andei, eu tive a oportunidade de andar com o Anderson lá na Refactor Brasil com o Mustang, mas em breve a gente se encontra aí com certeza. E também deixar registrado aqui o abração do Anderson pro Helder. O Anderson, ele tá mandando muito bem no iRacing, tá lá com um currículo muito bom, e também na AVV, né? Ele é um show quando ele começa a treinar e evoluir. Ele, que eu também já cheguei a correr Endurance com ele na Opa, tem incidente aí. E foi o Black. O Black bateu forte aí na quinta posição agora. Ai. Vamos pegar aqui no replay, Alder. O que aconteceu com o Blackbird, hein? O Black tá vendo aí seu terceiro lugar indo pro espaço. O Braulio tá 20 segundos atrás dele, mas pelo que eu tô vendo aqui, o carro dele tá bastante avariado. Ele vai conseguir bem avariado manter o carro assim na pista aí. Exatamente, Alder. Provavelmente ele vai ter que parar no pit, né, tá? Só perdeu ali a traseira, mas com certeza, vamos ver no onboard, ó, o volante dele torto, ó. O volante dele tá torto, ele tá, olha, tá, não tá conseguindo quase controlar o carro ali, ó. Ele tá se esforçando ali pra fazer o possível levar pros boxes, ó. Ele pode observar no volante ali, ó, ele vem em linha reta ali, mas o carro tá completamente torto. Uma pena ali, Blackbird que vinha muito bem na corrida, ele tava travando ali belas disputas com o Cristiano Gomes, mas coisas que acontecem, né, Alder? É, isso faz parte do AV, ele que é um piloto aí de ponta, que já venceu a corrida, ele sabe muito bem que isso faz parte. Uma hora dessa você tá botando a cabeça no lugar e partindo pro box para ver o que ele consegue aí, trazer o melhor resultado possível aí. Exatamente, Alder, ó. Mais um Fala Galera na noite de hoje, Eduardo Carneiro. Ó, ele confirma a mensagem aqui pra mim, Alder, que foi exatamente isso mesmo, ó. Foi o Barcelona 1991, o pega entre o Senna e o Mansell. Mansell nessa reta que o Braulio tava passando, foi onde o Senna e o Mansell travaram aquela disputa que saiu faísca do carro todo do Ayrton Senna. Abração aí pro Eduardo Carneiro, que tá mandando mensagem pra gente aqui no Fala Galera. Deixa eu ver se temos mais alguma outra mensagem. Aparentemente acho que não temos mais. É, o Eduardo tá fazendo falta aí nesse grid, né? Porque ele levou DQ, eu acho que antes da largada. Não sei se foi do simulador, mas era pra ele estar aí disputando, batendo porta aí com o Juninho. E o Sakita tá em full box. Exatamente, Eder. Então, vindo pra duas paradas aí já, como a gente meio que havia previsto, ó. Então vamos acompanhar aqui o pit stop de Sakita. Enquanto isso, vou ler a mensagem aqui também do Andrezardo no Fala Galera. Andrezardo de Curitiba. Fala galera, hoje estou impossibilitado de jogar, estou de reforma em casa. Mostra a galera da Sabugos, grande abraço. Então a mensagem do Andrezardo. Enquanto o Sakita já saiu dos vlogs, já voltou ali na primeira colocação, o Arthur Vieira vem ali chegando junto, mas o Sakita tá com os pneus ali mais inteiros, enquanto o Arthur tá com os pneus um pouquinho mais gastos ali. Será que o Sakita vai conseguir abrir dele, Alder? Muito provavelmente, o carro por enquanto tá frio, mas assim,
A gente já viu isso na Indy, o Sakita, mesmo com o carro frio, na Indy ele conseguiu segurar o Eduardo, a pressão do Eduardo para tentar passar, e assim que o carro se estabilizar, ele vai conseguir. Ele está com o pneu mais macio, o Vieira está com a estratégia de uma parada só, então já está com os pneus mais gastos, está mais pesado. Provavelmente ele vai conseguir abrir. E quem vem chegando também, ó, que tá ali na terceira colocação, o Jefferson Richard, porque ele fez duas paradas. Isso quer dizer que ele vai vir ali também com equipamento bem mais inteiro que do Arthur Vieira. Vamos acompanhar a diferença entre os dois nesse exato momento, ó, de 4.8. A última volta do Vieira, apesar que o Jefferson fez a parada, não dá para ter um paramento ainda. Vamos esperar completar essa volta aí, que a gente consegue ter um parâmetro melhor aqui. Jonathan Richard vem pela quarta colocação, Braulio Júnior fechando aí os cinco primeiros. Então, esses são os cinco primeiros dessa sétima etapa da AVVGT direto de Barcelona, na Espanha, que tem o oferecimento Carbus, Indústria e Comércio Limitada. Acesse o site www.carbus.com.br. Começando agora 13 minutos e 14 para o encerramento da etapa. Braulio vem trazendo o carro para a box, a entrada ali bem estreitinha, por sinal. Vem parando agora o piloto Braulio Júnior, piloto da Manada Racing. Olha o detalhe ali, o... pegar aqui. O disco de freio ali estava completamente incandescente, agora deu uma baixada ali na temperatura. E vem voltando aí para o Lu Júnior na sétima colocação, no momento em que vem chegando ali também o Blackbird, ó. Até que a disputa situação direta pelo terceiro lugar do campeonato. Exatamente, ali, ó, o Blackbird, pela situação do acidente, da batida dele, voltar aí na sétima colocação, até que não foi um mau negócio, né? De forma alguma, assim, a possibilidade de vice-campeonato era remota, porque o Sakita não poderia pontuar e ele tinha que ganhar. Não lembro se segundo lugar ainda dava, eu acho que o segundo não, ele teria que ganhar. Então, nesse caso, a corrida dele, a estratégia dele é tentar permanecer à frente do Paulo. A disputa aí é direta pela terceira colocação do campeonato. E eles têm que torcer também para o Vieira não ficar lá na segunda posição. Eu não sei, assim, exatamente pela diferença dos pontos, o Vieira, antes do início da etapa, estava só 9 pontos atrás dos dois. Então, dependendo da diferença dos pontos aí, o Vieira pode pular para essa terceira colocação. Exatamente, inclusive eu vou passar a classificação do campeonato aqui no momento. Jefferson Richard vem na primeira colocação com 117 pontos. Na segunda colocação veio o Fábio Sakita com 86, que no momento vem aí garantindo o seu vice-campeonato na categoria. O Blackbird vem na terceira colocação com 67 pontos. E o Braulio Júnior na quarta com 67 também. O Braulio Júnior que está na oitava colocação aí na disputa direta com o Blackbird. Não só pela terceira colocação no geral, mas também na corrida pela sétima colocação. E o Arthur Vieira vem na quinta colocação com 58 pontos. Mauro Botosso já um pouquinho mais para trás com 36 pontos. Não tem chances aí de fechar na terceira colocação. Inclusive eu tô dando falta dele aqui, Helder. O Mauro Botosso, ele tem, será que ele tem corrido essas últimas etapas? É, o Botosso, ele correu as etapas anteriores, todas elas, mas só conseguiu terminar 3 etapas. Aí acredito que hoje não teve algum compromisso, não pôde participar, mas ele correu sim as etapas anteriores. Aí então, Helder Miller sendo preciso aí nos comentários. E a gente vai para a corrida aqui, restando 9 minutos e 50 para o encerramento. E vem acontecendo o que eu te falei ali, Helder. Jefferson vem
chegando ali para cima do Vieira. A última volta do Vieira foi 1:43.129 contra 1:41.685 do Jefferson. E o Jefferson é outro piloto também que anda muito constante, né, Helder? Isso, o Jefferson é impressionante, não é à toa que ele é aí recordista de títulos aí de todas as temporadas. Eu acho que só teve uma ou duas que o Sakita foi campeão ao invés do Jefferson. Então, assim, apesar de os dois serem bem equivalentes, mas o Jefferson é muito regular, ele tem a cabeça no lugar, ele sabe a hora de atacar e sabe também a hora de administrar. Exatamente, olha, o Jefferson vem chegando ali para cima do Arthur Vieira aí na briga, valendo que é a segunda colocação, hein? O Arthur Vieira com certeza não vai ter muito o que fazer ali, até por conta da diferença dos desgastes dos pneus, que o Jefferson Richard fez duas paradas enquanto o Arthur Vieira fez somente uma. Só que isso, ele parou na metade da prova. Exatamente, olha, vamos acompanhar na reta agora, vamos ver se o motor do corvetão do Jefferson vai falar mais alto, hein? Já! Pode falar, Ander. Não, é. Aí a passagem já. Vamos acompanhar, ó. O Jefferson já vinha ali fazendo a ultrapassagem pra cima do Arthur Vieira, agora assume a segunda colocação. Piloto da Races for Fun, sem maiores dificuldades ali, pela diferença de desgaste de pneus. O Arthur Vieira, que é um piloto ali que tem um nível tão bom ali quanto do Jefferson, mas a diferença dos pneus ali faz toda a diferença, né, Alder? É, outra coisa também é que essa categoria, no caso da VGT, ela tem um vácuo muito grande. Então, naquele retorno ali, o Jefferson estava embutido, ele veio muito mais tracionado e conseguiu a ultrapassagem. Exatamente. É, eu ia comentar antes que na disputa do terceiro lugar do campeonato, o Black acabou sofrendo um incidente aí, caiu duas posições, ficou bem atrás do... cerca de 10 segundos atrás do Braulio. O Braulio conseguiu passar, o Ginter também se aproveitou, o Black agora está na nona posição. Exatamente, ó, já estamos com o Black aqui na telinha da Xtreme TV, ó, ele vem pela nona colocação. Sendo assim, o Sakita, se a corrida acabasse nesse exato momento, o Sakita assumiria o vice-campeonato pela vitória de hoje, e o Braulio a terceira colocação, ou ficaria o Arthur Vieira? É, eu tenho que pegar a pontuação direitinho. Eu acho que seria o Braulio. Eu vou tentar confirmar aqui e te digo daqui a pouco. Opa, beleza, Helder. Começando 6 minutos e 20 do encerramento da sétima etapa da AVVGT, direto do Circuito Virtual de Barcelona, na Espanha, que tem as narrações de Fernando Varenga, Helder Miller nos comentários, e tem o oferecimento de Carbus, Indústria e Comércio Limitada. Acessem o site www.carbus.com.br. Vamos aproveitar esses minutinhos finais. Vamos colocar uma volta on board. Tem algum piloto aqui? Deixa eu achar um piloto aqui, possa dar uma voltinha, um board. Vamos com SRT Sabugos. Inclusive, o André Zardo aí não pode estar presente hoje, então vamos colocar um piloto da equipe dele on board, que é o Cleverson Perla, que vem pela sexta colocação. Já a gente volta aqui na transmissão Xtreme TV, o seu mundo sem limites.
Alvarenga de um jeito, e a corrida está agora Rivieri em terceiro e Braulio em sétimo. O terceiro lugar fica com Braulio por um ponto. Helder, perdão, não peguei sua fala. Ah, do jeito que a corrida está agora, Arthur Vieira em terceiro, Braulio em sétimo, o terceiro lugar fica com o Braulio por um ponto, 75 pontos a 74 pontos. Tá aí então, Braulio Júnior até o momento garantindo aí a terceira colocação no resultado final da classificação do campeonato. Então, o Black voltou aí para a oitava colocação, só que ele está 8, 9 segundos agora atrás do Braulio. Então, está numa situação ali, tá até tirando certa a diferença, forma, né? Mas faltam 3 minutos, 4 minutos, tá difícil para ele. O Braulio tem que se manter aí, tentar não errar, para tentar chegar no pódio da categoria. Exatamente, Adair. Agora vamos dar um giro aí nas posições. Restando 2 minutos e 40 para o encerramento. Então o Fábio Sacchi está o primeiro colocado. Na segunda colocação vem o Jefferson Richard. Na terceira colocação vem o piloto da Far Brothers, Arthur Vieira. Quarta colocação vem o piloto Jonathan Richard. Quinta colocação, bela colocação do piloto Cristiano Gomes da Calango Racing. Sexta colocação, Cleverson Ferla da CRT Sabugo. Na sétima vem o Braulio Júnior da Manada Racing. Oitava colocação, Blackbird da Races for Fun. Nona colocação veio Ginter Schroeder da SRT Sabugos. Décima colocação para Edilson Carneiro da Morredores VRT. Nona colocação, aliás, décima primeira colocação, André Teixeira da Calango. Décima segunda colocação, William Roger da Races for Fun. E daí para trás, infelizmente, já tivemos os abandonos. E olha, Ander, detalhe interessante, ó. Eu acho que a gente tá na última volta, porque o Sakita abriu a volta restando 1:33. Devemos terminar nessa volta, hein? Vamos acompanhar aí, provavelmente. Provavelmente a gente deve acabar correndo nessa volta. O Sakita vem se encaminhando para o vice-campeonato. Piloto da Manada Racing veio fazendo uma pilotagem muito sólida nessa etapa de hoje. No detalhe aí, a Nissan de carro número 7. Fábio Sakita. Ele teve 3 poles no campeonato. Ele perdeu uma com uma etapa, ele não conseguiu correr uma etapa e não tinha vencido ainda. Veio para a sua primeira vitória aí na última corrida da temporada. Então, no detalhe, piloto Fábio Sakita, vem para sua primeira vitória na temporada da VVGT. Vem aí para fechar com chave de ouro o piloto da Manada Racing, Jefferson Richard na segunda colocação. Já campeão Arthur Vieira na terceira colocação. 20 segundos para o encerramento. Vamos acompanhar. Será que acaba nessa volta? 14 segundos. Vai faltar 10. Vai fechar nessa volta. Vamos ter o tema da vitória para o piloto Fábio Sakita da Manada Racing. O cronômetro vai zerar. Sakita vai apontar na última reta. Vai cruzar a linha de chegada o piloto da Manada Racing. Carro de número 7, 1, 2, 3, vence Fábio Sakita! Fábio Sakita vence a 7ª etapa da VVGT com chave de ouro no circuito virtual de Barcelona, na Espanha. Taça da XMTV pro piloto da Manada Racing, Jefferson Richard, fechando na segunda colocação, Arthur Vieira fechando na terceira. Jonathan Richard fechando na quarta colocação. Quinta colocação vem para fechar o Cristiano Gomes. Vamos acompanhar o Braulio Júnior, que ganhou uma posição. Helder ganhou uma posição e vem pela sexta colocação. Com isso, garante mais ainda o vice-campeão, a terceira colocação. E é isso mesmo, ó. Braulio Júnior vem para fechar na sexta colocação, vai fazer a última curva. Vem
apontando na reta também para cruzar a linha de chegada, garantindo a terceira colocação no campeonato. Elder, corridaça hoje, hein? Demais, corridaça. Não é show aí desses pilotos aí que fazem o espetáculo aí nas noites de segunda. Você vê que aquilo que a gente comentou no início se tornou verdade, né? Se comprovou. O Sakita, mesmo não tendo chance de título, correu para vencer. O Jefferson, com o título garantido, não foi para cima, foi para a segunda posição. Então, show, parabéns a todos esses pilotos, parabéns para a AVV, pela categoria que ela criou. Aí então, fechando a sétima e última etapa da VVGT, direto do circuito virtual de Barcelona, às 23 horas e 15 minutos no horário de Brasília, a gente vai então ajeitar os pilotos aqui na cabine para que a gente possa dar início então à entrevista coletiva com os três primeiros colocados. Só que eu vou alterar um pouquinho a ordem aqui, vou começar do terceiro para o primeiro e aí a gente fecha com o segundo colocado, que é o Jefferson Richard, que é o campeão da temporada. Então, deixa eu... Já tô aqui com os três primeiros colocados na cabine de transmissão. Agora deixa eu só ajeitar aqui o carro do terceiro colocado. Vou tô localizando ele aqui. Enquanto isso, tema aí da Xtreme TV de fundo. Deixa eu só localizar aqui o carro dos pilotos. Aí, agora localizei aqui. Então, vamos dar início à entrevista coletiva com os três primeiros colocados. Então, no detalhe aí, carro do terceiro colocado na telinha da Xtreme TV em HD, BMW de número 110, terceiro colocado pelo Dauphin Brothers, piloto Arthur Vieira. Boa noite, Arthur, parabéns pela terceira colocação. Fique à vontade aí para compartilhar, não só com nós, também com o nosso telespectador, como que foi aí administrar a corrida somente com uma parada aí, até ali no momento que o Jefferson chegou. Você tentou se defender ali, mas a diferença dos compostos era um pouquinho grande pelo desgaste, mas terceiro lugar é um excelente resultado. Parabéns, espaço todo seu. Boa noite, Fernando. Boa noite a todo mundo que está assistindo aí. Eu fiz uma estratégia diferente aí. Estou meio limitado aqui em questão de freio. Estou podendo usar perna esquerda, então estou tendo que frear meio com o dedo aqui. Então eu não quis fazer a mesma estratégia que eu acreditava ser a melhor e que eles estavam aí, porque corri o risco de andar quase todo mundo junto ali e na hora da freada eu não tô muito constante não. Então eu preferi uma estratégia diferente, tentando chegar até o fim para ver o que acontecia. Foi até bom, não cometi praticamente nenhum erro ali. E eu acho que aquelas primeiras três voltas ali segurando um pouco o Jonathan, e foi o que fez a diferença agora no final. E se ele tivesse conseguido escapar bem na largada ali junto com o Sakip e com o Jefferson, agora no final seria difícil, porque ele vinha tirando muito. Ele voltou do pit 12 segundos, já estava 3 segundos, vinha tirando. A diferença de tocada com o pneu duro e macio é muito grande. Muito legal, vamos se preparar aí para a próxima temporada aí, para fazer pare com o pessoal e tentar brigar por alguma coisa aí. Parabéns ao Jefferson aí pelo campeonato e o Sakita, excelente corrida aí. Parabéns a todos que participaram do campeonato aí, parabéns para a Liga também. Aí então, parabéns ao Arthur Vieira, piloto da Four Brothers, pela terceira colocação. Fechou aí bem o campeonato, se eu não me engano, acho que o Elder Test puder me confirmar depois, que na quarta ou na quinta colocação no geral. Então, quarta colocação, então, confirmada aí pelo Elder Miller. Então, vamos agora passar a entrevista coletiva com o grande vencedor da noite,
inclusive aí, fechou a temporada com vitória, inclusive a primeira vitória, conforme o Helder me passou aqui, foi a primeira vitória do Sakita na AVVGT. Então, carro de número 7 na telinha da Xtreme TV, o piloto Fábio Sakita, parabéns Fábio, excelente corrida aí, fez grande ritmo, duas paradas, mas tocou aí como um relógio. Conta aí pra gente qual foi o segredo e se você já tava aí esperando esse resultado pra hoje. Boa noite, o Helder aí, o Jefferson, Varenga. É, a corrida foi tranquila até no final. Eu sabia que eu tinha um carro bom, consegui ali fazer a minha melhor volta no quali. Então, sair na ponta era bom, mas eu não consegui manter. O Jefferson conseguiu passar ali, largou melhor. Mas eu não sabia até então qual a estratégia dele, então eu precisava passar para tentar seguir na frente. O clima estava muito quente e havia uma dúvida aí entre escolher o pneu macio ou o pneu duro. O pneu macio ele acabava esquentando muito e no final do stint ali era bem difícil segurar. E acabei optando pelo macio para duas paradas e deu certo aí. Era a estratégia certa, eu acho. O Jefferson acabou perdendo o rendimento no final do primeiro stint, então consegui abrir um pouco e aí fiquei tranquilo ali na frente. E fiquei na torcida ali com o Brawler, né? Primeira temporada dele na equipe aí, buscando um troféuzinho. Fiquei bastante feliz aí dele conseguir. E junto aí com ele, a gente pegou mais um troféu de equipe aí também. Um vice-campeonato tá de bom tamanho, tá? Show de bola pra equipe aí. E vamos pra T2. Tá, tem um aí mostrou que o campeonato é bastante regular aí, a galera briga muito, o grid é bem equilibrado. E vai ser show de bola de novo, com a chuva pra movimentar mais um pouquinho, vamos que vamos. Um abraço a todos. Aí então, parabéns ao grande vencedor da noite, primeira vitória na VVGT e com pompa, piloto Fábio Sakita da Manada Racing. E agora a gente vai falar com o segundo colocado na etapa de hoje. E o campeão já antecipado na penúltima etapa, inclusive, vamos mudar aqui o tema da entrevista, porque com certeza aí merece. Vou colocar o carro dele aqui na telinha do Xtreme TV, Corvetão C6R, vai aparecer na telinha aí pra vocês, carro de número 1, grande campeão da temporada, piloto Jefferson Richard da Races for Fun. Boa noite, Jefferson, parabéns pela temporada aí muito regular que você fez, fechou aí com chave de ouro na segunda colocação. Conta aí pra gente como foi andar aí a temporada com esse belo carro, que é um dos meus favoritos em particular, e expectativas aí pra segunda temporada de 2013. Boa noite, Alvarenga, o Sakita, o Helder aí, todos que estão acompanhando a transmissão, o Arthur. A corrida hoje foi complicada, a gente foi para a pista ali, estava com 45 graus, como o Sakita falou, ficou variando nessa temperatura aí, e pelo jeito o setup do Sakita economizava muito mais pneu que o meu, porque no começo dos stints eu conseguia acompanhar o tempo dele, mas depois de umas 3, 4 voltas ele já começava a abrir, não tinha como eu acompanhar. Meu pneu dianteiro esquerdo estava derretendo. Mas eu continuei tentando andar forte. Eu vi que o Arthur ia para uma parada só. Então eu sabia que no final eu ia ter que buscar ele aí. Acabou dando certo. O Jonathan acabou perdendo tempo. Apesar de estar gastando menos pneu dele. A tocada dele tá um pouco diferente. Mas ele acabou perdendo tempo aí. E é uma pena pelo Black aí. A gente veio para tentar ajudar ele aí. Fazer ele chegar na frente do Brawler aí. Para buscar a terceira posição. Tava dando certo. Infelizmente, na hora que ele foi para a segunda parada, ele acabou se distraindo ali, arrumando combustível no que ia colocar na parada e acabou batendo. E acabou perdendo muito tempo, acabou perdendo a posição para o Braulio. E acabou que ele não conseguiu, infelizmente, chegar na frente aí. Mas isso aí é automobilismo, né? Acontece. O Braulio também teve problema no começo, caiu lá para o final. Então tudo pode acontecer numa corrida. Mas de qualquer forma, tá de parabéns aí o Anderson, o Jonathan, a equipe toda aí, que trabalhou bem. E para a próxima temporada a gente vai tentar andar forte mais uma vez. O molde, não só esse, mas os outros também já ficou provado
e dá um equilíbrio muito grande. Nenhum piloto consegue abrir aí meio segundo nos treinos, nada. E além disso tem estratégia, tem a chuva, tem tudo que a gente pôde ver nessa temporada aí, que acaba às vezes tornando a corrida uma loteria. Você tem que arriscar num pneu sem saber se a chuva vai piorar ou não, se vai chover ou não. Então tá bem legal isso aí, dá chance para quem tá mais lento acabar ganhando corridas aí se fizer a estratégia certa, andar certinho. Então o que a gente espera aí na próxima temporada é mais equilíbrio ainda. Então espero que todos que participaram aí voltem aí na T2. Então, estão todos de parabéns aí. Nossas corridas todas limpas, praticamente sem incidentes. E se Deus quiser a gente vai continuar assim. Isso aí. Aí então, parabéns ao grande campeão da temporada, piloto Jefferson Richard. Encerrando aí a entrevista coletiva às 23 horas e 25 minutos nessa noite de 6 de maio de 2013. Helder, considerações finais? Ah, é só deixar aí os parabéns aí, o ótimo trabalho do Jefferson aí na construção do mod e na organização da liga. E como foi dito lá na transmissão, parabéns a todos os pilotos que deram show nessa temporada, foi muito bom de assistir. E com certeza muito mais show vai vir aqui pra temporada. Com certeza, Helder. Faço das suas palavras as minhas. E também agradeço aí imensamente pela presença aí nos comentários. Comentários muito precisos aí. Com certeza ajudou em muito nessa transmissão de hoje. Então a gente vai encerrando a transmissão da sétima etapa da alta velocidade virtual na categoria AVV GT. Vocês puderam acompanhar os bólidos da categoria GT acelerando fundo no circuito virtual de Barcelona, na Espanha. Fiquem ligados na programação também da Xtreme TV, que o automobilismo virtual não para. No dia 9 de maio tem a transmissão da NASCAR Total e Nationwide no circuito de Charlotte. E no dia 11 tem a Le Mans Series da Virtual Racers também na fase pré-temporada. E também a alta velocidade virtual já tá mexendo os pauzinhos aí para T2 de 2013. Logo, logo vocês vão aí também poder estar acompanhando na agenda da Xtreme TV, a AVV retornando aí com as suas três categorias. Então, eu, Fernando Varenga, vou encerrando a transmissão aqui nessa noite de hoje. Agradeço imensamente aí a todos que puderam nos acompanhar aqui nessa noite de hoje. Parabéns aí também não só aos três primeiros colocados, mas a todos que estiveram na pista aí, travaram grandes disputas. Grande abraço a todos, uma ótima semana, muita saúde e muita força, e logo a gente volta. Um abração a todos, fui!